Estamos de volta com o programa Painel Gospel, Evangelismo Dinâmico na sua TV. E nós vamos, nesse momento, assistir o quadro Kid Gospel. As crianças estão ansiosas aí esperando a Bia, e a Bia vem com tudo aí. Vamos assistir. E aí, criançada que tá em casa assistindo mais um Kid Gospel. Nesse Kid Gospel eu tô muito feliz, muito mesmo, porque vocês estão de novo aqui comigo. Agora vamos assistir um clipe muito legal. Eu amo esse clipe. Passa o clipe aí. Foi embora, mas eu também estou alegre porque Deus que levou ela para a Bahia. E eu quero deixar meus agradecimentos e um beijo muito grande para a família da tia Cris. Um beijo. Criançada, já tá acabando o Kid Gospel, mas não fica triste porque domingo que vem tem mais Kid Gospel. Um grande beijo. Bom, nós vamos a mais um comercial e logo depois a gente volta com a pregação da palavra de Deus.